Bem, amigos da Interwebs, vou enfrentar logo esse treinador aqui, sem perder muito tempo. E se vocês estiverem me acompanhando até aqui, se souberam que eu parei nesse ponto, sabe-se lá como. Estou aqui na Victory Road, na reta final, até a Liga Pokémon para enfrentar Nidus 4. Errou o ataque. Vou aproveitar para usar Fire Blast. Queimei o meu oponente. Queimei e deixei confuso. Tadinho. É a vida. Faz parte. É o mundo de Pokémon. Sorte. Fazendo parte. Causando grande interferência nos resultados das partidas. Teria que subir, eu acho. Aqui eu já varri tudo. Tem uma pedra ali. Com certeza deve ter um buraco por aqui, porque lá embaixo tem um botão sem pedra. Caralho. Agora eu lembrei porque eu botei Blastoise na frente. Por causa do repelente. Vamos botar aqui um item aqui. TM47. O que que é isso? Me expliquem. Explosion? Só um Hunter pode aprender. Será que eu ensino? Não. Tadinha dele. Um botão aqui. Vou pra baixo. Um item. E um treinador ali. Eu sei que o Maltes está lá. Mas segure o facho que já já eu pego ele. Já que eu localizei, primeiro eu vou dar conta dos treinadores que se encontram. Lá vem o Lapras, Pokémon de Água e Gelo, então terei que colocar o Jolteon. Tirou pouco, hein? Tá na hora de aprender o Thunderbolt, meu filho. Ah, droga. Perigosos. Paralisou meu Jolteon. E não tá mais confuso, mas está na iminência de morrer. Uma pena. Mas o Lapras deu mole e acabou morrendo ao invés do meu Jolteon. Infelizmente pra ele, infelizmente pra mim. Lickitung. Vou colocar meu Hunter. Vou usar a boa e velha tática do Tóxico com Confuse Rain, que já faz tempo que eu não uso. Botou o Defense Cool aí. Não importa. Eu já envenenei ele. Isso já é bastante. Dois Crush. Nossa, causou bastante dano. E o veneno irá matá-lo. Coitadinho. Tem uma outra treinadora lá em cima e eu pretendo enfrentá-la. Ah.
teu pé. Vou usar a super poção no Jolteon, que está paralisado. Um Pokémon com 1 de HP paralisado é praticamente um peso morto. Eu não quero isso no meu time. Não quero meus bichinhos nessas condições. Então... Machoke. Não importa, não quero ele. Quero enfrentar essa mocinha aí. Um Parasect, finalmente! A evolução do Paras deu as caras. Mas eu não quis treinar o Paras porque eu achei ele muito ruim, não gostei. Não gostei da experiência, nunca tinha usado um Paras antes de jogar aqui. E continuo sem querer jogar com ele porque ele é muito ruim. Fritei o Parasect pela raiva que eu tinha dos Paras e dos Parasects. E lá vem o Dewgong aí. Mas vou deixar pro Hunter. Jolteon já fritou muito bichinho por aí. Vou usar o Thunder. Não morreu. Usou Hyper Potion, filho de uma Kenga. Errou. Aurora Beam. Outra Aurora Beam. Lobsec. Para segurar aquele set. E lá vem o Chansey. Isso. Essa demasia em HP. Chata pra caralho. Mas eu tenho Clefable. Um mega soco. Vou socar o estômago dessa vadia. Já ela irá morrer. Não morreu. Menos o Hyper Potion. Da puta. Vai morrer agora. Foi. Acabaram os efeitos do repelente. Vou usar mais um. Tem um botão aqui. Uma pedra, mas... Caralho! Treinador aqui, tem outro. E um item. Não sei porque tem uma pedra ali, cara. Me expliquem. Alguém sabe? Um Exektor. Tenho que tomar cuidado. Ele é de planta e meu Dewtrio é de terra. Então eu irei tirá-lo de cena e darei uma chance pro meu Ninetales. Não funciona a hipnose. Sem brincadeira, vou usar o Fire Blast. Não matou em um golpe, mas a hipnose também não funcionou. Vamos ver se Quick Attack dá conta do recado. Deu conta do recado, funcionou. Dewtrio foi pro nível 45 finalmente. E tem um Cloyster vindo por aí. É a vez do Jolteon. Uma Aurora Beam. Normal. Diminui meu ataque, mas eu não uso o ataque praticamente. Eu só uso especial.
Jouto está tentando aprender agilidade, mas ele não precisa porque ele já é muito rápido. Deve ser o Pokémon mais rápido desse jogo, se não me engano. Deixar por conta do Dugtrio de novo. Usou X Attack. Atenção, perigo. Não, não. Me exaltei. Não foi tão perigoso assim. Max revive, valeu a pena ter voltado. Eu não sei pra que diabo serve essa pedra. Será que entra essa pedra? Não sei. Vamos ver. Dá a volta aqui. Vai empurrando de motoneta. Olha que legal. Caralho. Tá aí. Entrar no botãozinho. Pronto. Mas antes de seguir em frente, eu vou atrás do Moltres. Mas só na próxima parte. Se Deus quiser sair da Victor World na próxima parte, terei o Moltres capturado também. Então, falou, valeu, tchau.